Olá pessoal, como estão? Espero que bem! Este é meu canal Gear in Game. Neste vídeo vamos terminar o jogo The King of Fighters 96 e vou contar um pouco da história Boss Goenitz. Espero que gostem! Desde que Goenitz era jovem, ele sabia de sobreviver como um Ravening King. Esse apressou em reviver o seu senhor, Orochi. Na tentativa de chegar a este meio, ele se tornou um missionário religioso que viajaria até os necessitados. Quando ele tinha 18 anos, ele desafiou Rogal Bernstein e derrotou facilmente um homem mais velho, arrancando um de seus olhos. Como um experimento, ele concedeu a seu oponente parte do seu poder de Orochi, para ver se ele poderia se tornar um hospedeiro válido para a entidade. Goenitz eventualmente atribui a tarefa de observar o Senhor do Crime a dois outros, Hakeshu, Mature e Vice. Enquanto isso, ele faz uma visita a uma aldeia remota onde um membro de Hakeshu, Gaidel, estava hospedado. Para sua surpresa, Gaidel estava vivendo em uma vida pacífica e não tinha nenhum interesse na missão do seu senhor. Em resposta, Goenitz ativou a sede de sangue em sua filha, Leona, o que a levou a matar seus pais e todos os outros na aldeia. Satisfeito com os resultados, ele selou suas memórias e continuou a procurar maneiras de acelerar o renascimento de seu senhor. Ele notou que o selo contendo Orochi é muito forte para seu senhor, então ele fez uma visita à casa Yata. Ele assassinou o chefe do clã, Maki Kagura, para quebrar o poder do selo. Saga Orochi. Em The King of Fighters 96, algum tempo depois do torneio de 1995, ele também decidiu rastrear os três tesouros sagrados que anteriormente derrotaram seu senhor. Como ele havia julgado, Chizuru, Kagura anteriormente e Mature e Vice estavam de olho em Yori Yagami. Goenitz decidiu testar pessoalmente a força de Kyoko Sanagi. Embora esperasse uma luta gloriosa do campeão de 1995, ele derrotou o herdeiro Kusanagi com facilidade. Mais tarde, ele interrompe o torneio de 1996 para finalmente acabar com os três herdeiros de uma vez. Nos eventos finais do torneio, ele é derrotado por Kyo, com a ajuda de Iori e Chizuru. Humilhado, Goenitz aparentemente tirou a própria vida no clímax do torneio ao cortar seu corpo com seu próprio vento, tornando Kyo o campeão do torneio. Saga Chun-Ei, KOF 14. Devido às ações de Verse durante os eventos de KOF 14, Goenitz também foi revivido. Em Maximum Impact, de acordo com as histórias Universo de KOF Impacto Máximo, Goenitz e outro falecido Hakeshu ainda assombram o reino mortal emanado de Orochi. Orochi parece querer que ele estude a mentalidade atual dos humanos, e Goenitz obedece materializando ocasionalmente seu espírito no reino mortal para ter conversas filosóficas com pessoas aleatórias. Ele compartilha uma dessas conversas com Ninon Birch.